esta história deste filme foi filmada em 2010, ficou num frigorífico 4 anos e só foi revelado depois. E passou por um processo estranho de revelação que nós fomos aprendendo na altura. Bom, são coisas metodológicas, sim, muito técnicas, mas é como revelar filme positivo como negativo. Daí depois... já está tudo a encontrar-se, não é? Isto tudo do positivo e do negativo e de... Isso tem a ver diretamente com a dualidade que depois resulta no trabalho. O facto de ser os dois tem consequências diretas no trabalho, não é o trabalho. E aqui, por acaso, houve mesmo um duelo que quisemos focar, que depois é transposto para os pancrácios, aqueles... Lutadores. Lutadores chamam-se os pancrácios também. É um jogo de palavras, não é? Entre ilusão e ilusão. Começa com eu e acaba com tu. São dois movimentos que são contrários. E então acaba por ser uma metáfora de toda a nossa luta enquanto casal e colega de trabalho. Deixamos-nos mais levar do que racionalizar muito. Enquanto estamos a fazer, a razão é secundária. Quando se quer tratar assuntos que não se reconhecem, que não se entendem, se calhar a única via é... É o mistério. É isso, é não saber o que é que... É criar um não filtro. Pode acabar. O mistério, se o mistério acabar, acho que a arte também acaba. E a poesia...